O Conselho Nacional do Poder Legislativo Municipal das Capitais é uma associação civil sem fins lucrativos. O CONALEC foi fundado em 22 de outubro de 2021. Surgiu como entidade para reunir e representar os legislativos das capitais, com foco na eficiência das casas legislativas para a implantação de políticas públicas e para propor uma agenda que una forças para a melhoria da vida dos cidadãos em todas as regiões do Brasil. Nesta data, foi definida a presidência e a diretoria do CONALEC, com representatividade em todos os estados das 5 regiões brasileiras. O CONALEC é formado por um presidente, um vice, 5 coordenadorias regionais, um conselho fiscal e uma secretaria executiva. O primeiro presidente do Conselho Nacional do Poder Legislativo Municipal das Capitais, eleito por unanimidade, é o vereador Dinho Dalsley, presidente da Câmara Municipal da capital paraibana, João Pessoa. O vice-presidente eleito é o vereador Carlos Augusto Borges, presidente da Câmara de Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul. O coordenador da região norte é o vereador Manuel José, presidente da Câmara de Rio Branco, do Acre. O coordenador da região nordeste é o vereador Paulinho Freire, presidente da Câmara de Natal, Rio Grande do Norte. O coordenador da região sudeste é o vereador Davi Menezes, da Câmara de Vitória, Espírito Santo. O coordenador da região do Centro-Oeste é o vereador Juca do Guaraná Filho, presidente da Câmara de Cuiabá, Mato Grosso. O coordenador da região Sul é o vereador Roberto Catume, presidente da Câmara de Florianópolis, Santa Catarina. O conselho fiscal do CONALEC é formado pelo vereador Genilson Costa e Silva, presidente da Câmara de Boa Vista, Roraima, e o vereador Galba Novaes, presidente da Câmara de Maceió, Alagoas. Com mandato de 2 anos, esta diretoria pretende que o Conselho Nacional do Poder Legislativo Municipal das Capitais construa uma presença forte no cenário político nacional, com uma atuação na defesa das prerrogativas dos vereadores das capitais. Um estatuto foi aprovado e, de acordo com as normas, através do Conselho, várias ações serão promovidas para fortalecer as câmaras das capitais e, assim, as câmaras de todos os municípios em cada estado. O que se quer é o aperfeiçoamento, fortalecimento e a representatividade perante os outros poderes e as instituições. E o CONALEC agora, com a representação, tem sim o direito de reivindicar perante o Congresso Nacional. Teremos assento e representação, inclusive, no Conselho Nacional, tanto da Câmara Federal como no Senado Federal, e sim, para justamente levar as demandas dos nossos municípios. Uma delas é uma reivindicação antiga da Câmara Municipais não ter o repasse do 13º, do repasse do 10º. E isso a gente tenta, perante a luta ao Congresso Nacional, aos parlamentares. Esse é o significado, levar melhorias para todas as câmaras municipais de todo o país. Eu acredito muito que o CONALEC vai nos ajudar bastante, não só os presidentes de câmaras das capitais, como também do interior do estado. E todos os presidentes de câmaras também do interior, com certeza absoluta, vai ganhar. Porque as reivindicações que o presidente das câmaras das capitais foi em Brasília fazer, vai ser em torno também não só da capital, como também do interior. Os vereadores que compõem cada câmara são os políticos da nação mais próximos da realidade da população. Eles vivenciam o dia a dia das cidades. Têm lutas comuns, realidades distintas e obstinação por mais reconhecimento
respeito e novos caminhos que levem a mais conquistas. Os presidentes das câmaras das capitais organizados poderão obter o êxito que antes, cada um contando com as relações políticas nos estados de origem, não conseguiriam. Com o CONALEC, os presidentes das câmaras das capitais vão promover unidade e força junto com as casas legislativas do interior em cada estado. Haverá organização e mais força junto aos outros parlamentos, estadual, federal, lá em Brasília, para trazer mais recursos e obter vitórias para todos os municípios. O fortalecimento do CONALEC vem ao encontro da valorização do poder legislativo. Este poder que muitas vezes não alcança a voz devida lá no Congresso Nacional. Também no poder nas outras esferas, tanto estadual como federal. Unidade, representatividade, fortalecimento no cenário da política nacional são metas do Conselho Nacional do Poder Legislativo Municipal das Capitais. Rumo a novas conquistas.